Milícias Juvina Lacara, atuação do Neha foi em participa encontro linhas ministérios sexta semana. Né? O governante na teta o governo lá ia política no plano, ato limita a liberdade de imprensa, no liberdade de expressão. Também o governo carba a constituição artigo Ratnulo, no Ratnulo recebida, inclui lei comunicação social, for garantia a liberdade de imprensa, no liberdade de expressão. Conselho Ministro Cidadão discute, deve Cidadão e a decisão rumo a Conabaida, né? Isso é preciso processar. Sei todo o parlamento, nebe, ita la bel halo nessa conclusão na la lais de le agora nene e haona depois a tu bando limito na minha direito, nem nessa cedo liu. Tamo nem foi iniciativa e foi um russo. Se foi ideia nene nessa só é para ita halo discussão. Hawa no ine dia, tamo é muito agora contribui ideias para ideias ir nessa nene bel tulum ministério relevante. Kari kadu halo diskusang klien litan antes halo esbos rumah. Nebe sidau segundo la intensang mida atu bandu liberdade imprensa ka liberdade de expressão. Tamo tenu konsisang artigo 40-41 ne garantia. Lei komunikasang sosial mos garantia. Estado kairi dane, sta governo kairi dane. Anesen sekretar estado akara ka segura baita botsira. La hija plano, la hija política tu bando fala, tu limite fala liberdade da imprensa, liberdade da expressão. Antes, no ministro de Justiça Manuel Cárcere Satete, principiou seu esboço, lei a tu criminaliza a defamação no injúria, la osa tu castigo, ema, mas bem a tu prevene, ema la bela usa sala média social. Felicitas Porzes, Zuanico Pinto, Diemen.